Você sabia que em 2023, se estivesse no ar, a Rede Manchete estaria completando 40 anos? Olá Brasil, como vocês estão? Aqui é a Robenantes trazendo mais um vídeo para vocês e olha só, antes da gente continuar esse vídeo, que eu tenho uma coisa muito bacana para mostrar, eu quero convidar você a seguir o canal, a se inscrever no canal, a dar a sua curtida, a comentar aqui nos comentários qual programa da Rede Manchete te marcou mais e ativar o sininho para você ficar por dentro dos próximos vídeos que virão por aí. A gente sabe que o papo é diferente. Tudo pode acontecer. Milkshake. A TV Manchete está na memória afetiva de todo mundo que viveu pelos anos 80 e 90 e é uma emissora que deixou marcado grandes sucessos, aí, grandes programas inesquecíveis. Pantanal. Paraíso de aventuras. Eu nunca vou esquecer esse momento. Prova de fogo. Coragem, ousadia. Nunca mais eu vou ser pega desprevenida nessa minha vida, moço. Por entre rios e matas, surpresas na trilha desconhecida. Não pode estar morto. Não pode. Meu pai não era homem de se entregar assim. Homens, mulheres, bichos, a natureza no cio. Mas eu queria que você me fizesse mulher. E aqui e agora. Pantanal, a força da natureza pulsando o coração do homem. Estreia dia 27. Sou Chica, escrava, sou Chica, rainha. Sou um anjo barroco. Sou santa do pau-oco. Do céu das Gerais, a mais linda estrela. Do Tijuca, princesa, me chame de alteza. Anjo, diabo, mulher, negro, diamante. Sou Chica da Silva. Chica da Silva. Mas pro meu senhor amado, meu amor é ouro no cascalho. Anjo, diabo, mulher, negro, diamante. Sou Chica da Silva. Chica da Silva. Glória, rainha. Então, eu resolvi fazer o seguinte, aqui em São Paulo, eu resolvi visitar pelo menos os dois grandes endereços icônicos da TV Manchete que eu quero que você confira agora.
Rede Manchete, você em primeiro lugar. São Paulo, aqui na professora, na Avenida Professora Ida Kolbe, e esse é o prédio da antiga Rede Manchete aqui em São Paulo, aqui no bairro do Limão, pertinho da marginal do Tietê, que foi inaugurado em 1990 aqui, na antiga sede da Rede Manchete em São Paulo. Vamos lá ver a fachada? Enquanto isso eu vou contar algumas informações, curiosidades do prédio. Vamos lá ver, vem comigo. Neste sábado, Raul Gil esquenta a tarde na Manchete. Latino, Almir Guineto, Tiririca e a atração internacional Double U. Programa Raul Gil, neste sábado, a partir das 2 da tarde. Olha só, aqui, tranquilo. Mas acho que no passado já viveu momentos de glória. O programa Domingo Milionário era aqui. Domingo Milionário, ao vivo. Brincadeiras, jogos, desafios. Isabela e Luiz Fernando no ritmo da garotada. E pra arrepiar, a dupla mais dinâmica da TV não dá moleza. Thunderbird e Marcelo Augusto agitam sem parar o Perdidos na Tarde. A emoção continua com Jota Silvestre distribuindo milhões em prêmios para você. Domingo Milionário, ao vivo, a partir de 11h45 da manhã. Mas imagina isso aqui fervilhando de pessoas lá no década dos anos 90, que funcionou, abrigou a Manchete por 10 anos aqui. O verdadeiro recado do céu, de bem com a vida. Apresentação Sônia Hernandes, de segunda a sexta, 2 da tarde. Esse prédio foi projetado pelo arquiteto Oscar Niemeyer e custou mais de 20 milhões de dólares para ser feito. Aqui abrigava também a redação do jornalismo. A seguir, Guga joga final do torneio de Roma e tem chance de voltar ao seleto grupo dos 10 melhores do mundo. A gente vai conhecer também, daqui a pouquinho, a gente vai lá na região do Sumaré conhecer a Torre da Manchete, que também foi projetado por Oscar Niemeyer, que lá funcionava o primeiro, a primeira sede da Manchete, porque a cabeça de rede era lá no Rio de Janeiro. Um prédio imponente, né? Mas bonito, continua bonito até hoje. Você sabia que com a venda do prédio, o logo da Manchete, o M, que ficava no topo do prédio, ficou aí até 2004. E depois foi vendido para uma siderúrgica. Sabe-se lá onde está esse logo. Estamos de volta aqui ao vivo com o nosso programa. Dá para virar logo o programa. Ficou bom, depois você me dá a receita desse chazinho aí. Cláudia, sabe aquele dia que eu falei da minha sobrinha? Esqueci de falar do aniversário dela. Ela vive me cobrando, ela disse que adorou, disse que foi pro colégio, disse que pulando, porque eu falei que ela parece com você. Júnior, a gente tava falando sobre você, que você vai atrás dela até quando você não tem dinheiro. Como é que vocês fazem? Vão de carona, vão pendurado atrás de caminhão? Saindo aqui do bairro do Limão, agora a gente vai lá pro Sumaré conhecer a Torre da Manchete. Onde era a Torre da Manchete? Onde era a primeira sede da Manchete? Vamos? Vem comigo? Vem comigo, vamos lá.
De um lado, a Rua Bruxelas. E do outro, a torre. Essa é a famosa torre que foi construída pela Rede Manchete, aqui em São Paulo, na Rua Bruxelas, e que abrigou, que eu não sabia também, mas abrigou a primeira sede da Manchete aqui em São Paulo, que a gente vai conhecer aqui agora. Estamos aqui em frente à antiga sede da Manchete aqui em São Paulo. Essa é a torre de transmissão, um prédio mais simples, mas que hoje está com a Rede TV. É daqui que a Rede TV transmite seu sinal para todo o Brasil, para todo o país. Um dos sinais que transmite via satélite. E é muito curioso a gente ver também o quanto evoluiu, porque hoje na torre, óbvio, trocou-se o transmissor para o sistema digital HD. E você tem também as antenas de celular que estão lá na torre, né? Que na época da Manchete não deveria existir. É, amigos, isso tem história. Tá aí então a torre da Manchete, que hoje é da Rede TV, aqui em São Paulo, na Rua Bruxelas, no bairro do Sumaré. Arquivo de imagens da TV Manchete, há cerca de 15 mil horas de imagens gravadas aqui. E quem é responsável por todo esse trabalho, que inclusive é anterior à entrada no ar da Manchete, é Ana Olivero, que está aqui desde 81, não é isso? 83, início de 83. Ah, quer dizer, meses antes da TV entrar no ar. Fevereiro de 83. Ana, explica como é que funciona o arquivo de imagem. O arquivo de imagem tem a responsabilidade de resgatar, quer dizer, de guardar, de deixar gravado na memória da sociedade o que está acontecendo lá fora. Ana, o que mais te marcou? O que está no seu arquivo mental de imagem? O que mais me marcou nesses anos assim, de convivência com imagem forte, jornalística e emoção foi a tragédia da abolição. Né? Aquele sofrimento todo, aquela mobilização toda das pessoas, da população, das equipes de imprensa. Essas são as imagens da destruição do prédio de 3 andares, com 6 apartamentos, na rua Teixeira de Carvalho, no bairro da Abolição, na zona norte do Rio. O prédio que desabou era exatamente igual a esse que vocês estão vendo agora. Foi horrível. Isso para mim é o momento mais difícil da minha vida como repórter, porque não só tem a coisa de... Quer dizer, estavam morrendo pessoas que estavam trabalhando igual a gente, colegas nossos, pessoas que a gente conhecia. A nossos colegas que estavam a caminho de mais uma matéria como essa, a nossa homenagem. E aí fica o meu convite. Qual foi o programa que você mais se lembra da TV Manchete? Qual foi aquele que você esperava as horas, contava os dias para poder assistir? Escreva aí nos comentários. Aproveita você também, inscreva-se no canal, dá a sua curtida, ative o sininho para você ficar por dentro aqui das grandes novidades. E quero convidar você a dar um pulinho lá na Twitch. Aqui está o link da Twitch e também a entrar no nosso servidor no Discord. O link está aí na descrição. Espero que vocês tenham gostado deste pequeno vídeo. Desconectando em 3, 2, 1. Tchau!